Sam I Am. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Let's get serious. Fala galera, estamos aqui com vocês e bem-vindos de volta nas Super Corridas do GTA V. Estamos no Half Loop City Jumping com a galera aqui. O membros do comando mais preguiçoso da internet. Vocês aqui não são. Que estão em verde não são preguiçosos. O resto é tudo preguiçoso. Olha lá, olha lá, olha lá. Júnior Bisco, Matheus preguiçoso, River07 preguiçoso. Não, que Ader, velho. Você tá louco? Vou pegar o Ader de novo. Aí a galera fala, né? Você que não sabe jogar de Ader, tem que pegar a rampa no meio e depois pular na... É, por isso que eu consegui de primeira com os entornos. Tão ruim que eu só. Né, Doritos? Tá pronto pra perder, Doritos? Nossa, adorei sua buzina, cara. Feio mesmo, sua buzina. Quem tá andando buzinando, velho? Eu conheço essa corrida, não? É parecida? É tudo na cidade mesmo? Ei, tá jogando os postos aqui em cima da gente, por quê? Falou quem ficou travado ali. Caramba. Uia! Nossa, explodi também, caí no bumbum dos entornos, velho. Negócio seguinte. Concentração. Cala a boca, não é possível. Vai. Velocidade, velocidade. Todo mundo subiu, até a Larissa, cara. Nossa. Só sobrou eu aqui, cara. Larissa, me espera aí, Larissa. Eu sempre espero, Larissa. Ah, quem tem carro igual o meu? Ei, me espera aí, carro igual o meu. Se pintar carro igual o meu, e não me espera, cara. Ah, velho, fiquei travado aqui. É, o negócio... É negócio triângulo mesmo. Negócio triângulo mesmo. Tô chegando, vou me vingar, não vou esperar ninguém. Só pra avisar. Vocês sabem que eu vou passar. Vocês sabem que eu vou passar rapidão. Já vou chegar. Cara, essas corridas são muito fantásticas, velho. Muito fantásticas essas corridas. Tô chegando, hein? Tô chegando, tô avisando. Avisei. Ai, meu Deus. Caraca. Ei! Ei, eu fiquei tonto. Ó, ninguém erra essas rampas aí, vocês aí. Duas voltas, o host colocou duas voltas. Que corrida legal. Tá com medo de perder, é? Tô chegando, hein? Último ponto aí, tô atrás de você, último ponto. Bateu? Onde? Onde que bateu, cara? Não tô te vendo. Uia! Alguém explodiu. Nossa, outro explodiu. E aí, cara, cheguei.
Ei, companheiro. Nossa, tá de brinquedo no Itmi, Zentono. Tu tá de brinquedo no Itmi, cara. Eu fiz tudo certo, por que que tu foi sair aí da rampa? Larissa, boa Larissa. Obrigado por me esperar, hein. Bah. Você me desculpa, mas eu vou reto, tá? Olha lá, olha lá! Olha lá, olha lá, deixei dois atrás, olha lá, olha lá! Falei, cara, que tava chegando! Quem que ficou atrás de mim aí? Pega a curva, pega a curva, pega a curva, pega a curva. Não, Zentor. Não, Zentor, não, eles vão chegar. Aí eles vão alcançar a gente. Assim eles vão alcançar a gente, cara. Olha lá, olha lá, olha lá, Larissa. Olha lá. Larissa, falou! tô chegando na galera aqui. Que é isso? Que tá acontecendo aqui? Cara. Quarto lugar. Como assim, velho? O que aconteceu com vocês? Falou, falou, falou. Ei, verdinho. Ei, verdinho. Ei, verdinho. Te passei no ar, verdinho. Verdinho. Verdinho, verdinho. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, vai bater, olha lá. Olha o poste, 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 poste. A curva é errada, a curva é errada. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Eu peguei o poste, cara. Deixou o poste pra alguém, hein. Nossa, nossa senhora. Ô, Zentorno é gol meu. Fica aí, cara. Nossa, Zentorno é gol meu. Vai, Larissa, vai. Ai, cara. Quem foi primeiro? 91, cara, 91. DNS, é? DNS! Isso aí, cara. Show de bola. É, empresário, cara. Aí, não é DNS, cara. Ele consegue mesmo. Para de chorar, Doritos. Ah, Larissa, por que dislike? Você terminou a corrida? What the fuck? É isso aí, galera. A gente vai ficar por aqui. Se você gostou, não esqueça de marcar como gostei. Se é nosso favorito, deixar um comentário. E se vê na próxima. Valeu, falou, abraço e seja feliz. Don't stop the body rock. Don't stop the body rock.